ténis de paredes, vim aqui dar umas voltas de moto e recomendo a todos a fazer o mesmo. Olá, sou o Sergei, sou de Paredes, vim aqui andar de moto, eu com o Vienes chutado e adorei a experiência, foi top, e aconselho a todos a vir aqui. Olá, sou o Edmundo, vim de Rio Tinto, uma das melhores experiências da minha vida, Paredes. Olá, eu sou o Pedro, vim de Hermesinde, vim fazer o batismo de uma hora, gostei muito, muito brutal, a Paredes. Olá, sou o Ivo, sou de Paredes e aconselho toda a gente a vir aqui dar umas voltas de moto com a Gantz e Prática. Olá, o meu nome é Max, sou do Porto, adorei a experiência, é para repetir, sem dúvida. Olá, meu nome é Pedro Guedes, venho de Paredes. Opa, e a experiência foi espetacular, de certeza que vou repetir agora no passeio. Olá, sou Cristina, venho de Aveiro, foi uma experiência muito gira e experimentem, porque é uma banheira passada. Olá, sou Joaquim Nunes, venho do Porto, foi uma experiência extraordinária, a minha primeira experiência e aconselho a toda a gente a fazer o mesmo.